que deseja ir ao cinema. Eu olho, vejo bem que não há nenhum problema e digo não, por favor, não insista e faça a pista. Não quero torturar meu coração. Garota, ir ao cinema é uma coisa normal, mas é que eu tenho que manter a minha fama de mal. Chora, chora e diz que vai embora. Exige que eu lhe peça desculpa sem demora. Eu digo não, por favor, não insista e faça a pista. Não quero torturar meu coração. Perdão a namorada é uma coisa normal, mas é que eu tenho que manter a minha fama de mal. E digo não, digo não, digo não, não, não. Digo não, digo não, digo não, não, não. Perdão a namorada é uma coisa normal, mas é que eu tenho que manter a minha fama de mal. Tenho que manter a minha fama de mal. Tenho que manter a minha fama de ruim. Sujeito difícil. Meu bem, chora, chora e diz que vai embora. E exige que eu lhe peça desculpa sem demora. Eu digo não, por favor, não insista e faça a pista. Não quero torturar meu coração. Perdão a namorada é uma coisa normal, mas é que eu tenho que manter a minha fama de mal. E digo não, digo não, digo não, não, não. Digo não, digo não, digo não, não, não. Perdão a namorada é uma coisa normal, mas é que eu tenho que